decidi dar um passeio a Casatenovo, no Zomini Market. Eles vendem... Algumas vezes vendem passarinhos, coelhos, tartarugas, papagalos, cachorros. Ó, isso é um terrário. Vendem aquários e muitos outros produtos. Vamos entrar. Ó, eles vendem passarinhos. Vendem vários papagalos e não só, ó. Tem alguns hamsters aqui, ó, que não são caros. Olha lá no fundo do rio. Ó, outras peças de... Esses aqui são da África. Também vendem coelhos. Olha aqui, tá vendo? Vendem alguns ratinhos, tá? Só que esses não são de companhia. São animais para dar para alimentar para outros animais. Vendem, ó, grilos, insetos. Baratas. Vendem casinhas para passarinhos, brinquedos para cachorro. Eles vendem plantinhas para aquários. Ó. Vendem também várias espécies de cobras. Tem essa daqui. Isso daqui é uma pogona. Tem outra também lá atrás. Custa 90 euros cada uma. Ó, tem uma cobra aqui. Aqui tem um nome científico, com sexo também. Tem outra. Ó, 115 euros, eles vendem também camaleonte. Ó, tem duas espécies lá dentro. Olha aqui. Com champanhe, esse cobra. Também tem essa espécie aqui, ó. Lá no fundo. Outro cobra. Dentro da casinha tem um geco que tá dormindo. É um geco leopardos. E tem outro cobra. Lá tem outro também. Isso aqui é um pitão real, pitão da real. Pasteclone. Tem outro cobra. Tem vários, vários, vários. Lá no fundo tem um geco. E eles aqui também vendem peixes. Esse é uma cobra chamada touro. Aqui tem um mini aquário. Ó, com esses mini caranguejos de água doce. Ó, tem vários tipos de peixes, até com o nome indicado da espécie e dos preços. Ó.
Esses são discos. Olha que lindo. Tem também todos esses peixes assim, ó. Esses são os de água doce. Olha só, esses parecidos com piranha, mas não é piranha. Alguns camarãozinhos aqui pequenos, ó. Todos colores diferentes. Se chamam os caradinhos. Tem também uma vermelha, tem uma preta. Tem aquário marino. Então, olha esses peixes aqui, ó. White Storm. São peixes palhaços, só que tem essas bolinhas de diferentes cores diferentes. Ó. Entre um e o outro, temos outro aquário marinho. Olha o tanto de peixes. Olha esses peixes aqui, ó. Thank you.